Senhor presidente, quero apresentar uma indicação deste poder ao excelentíssimo senhor Marcelo Miglioli, secretário municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos de Campo Grande, solicitando providências no sentido de recuperar o asfalto da rua Amazonas no trecho do cruzamento com a rua 25 de dezembro. Também uma indicação deste poder ao excelentíssimo senhor Paulo da Silva, diretor-presidente da Agência Municipal de Transporte e Trânsito de Campo Grande, AGETRAN, solicitando estudos no sentido de instalar um redutor de velocidade do tipo faixa elevada na frente da Escola Estadual Lino Vilachá, situada na rua Jerônimo de Albuquerque, número 1941, bairro Nova Lima, nesta capital. Por último, quero apresentar aqui uma moção de pesar ao vereador Ayrton Araújo, em razão do falecimento do seu irmão, senhor Aguinaldo de Araújo, ocorrido no dia 17 de agosto de 2024. Era o que tinha, presidente.